Agora vamos falar de uma estatística que tem chamado a atenção. A juventude assumiu o protagonismo nas contratações do Minha Casa Minha Vida. Isso porque, segundo dados do Ministério das Cidades, 51% das contratações do programa foram feitas por jovens entre 18 e 29 anos. Confira. Há 2 anos, Itanália conseguiu tirar um sonho do papel. Deu entrada em seu primeiro imóvel aos 29 anos. Mas, para isso, precisou pesquisar muito, buscar as melhores ofertas e ter muita persistência para não desistir. Quando encontrou a oportunidade ideal, não perdeu tempo. Junto ao noivo, adquiriu a moradia. Começou aproximadamente há uns 2 anos atrás. Eu com o meu noivo, a gente vai casar no próximo mês. E aí a gente começou bem cedo a busca dessa casa própria. E aí a gente foi atrás, procurar oportunidades, ver como que ficava melhor. E aí a gente já começou a pagar esse financiamento antes mesmo do nosso casamento. Aí próximo mês a gente casa e aí vamos só aguardar a nossa casa. E o número de pessoas que têm buscado a casa própria e firmado contrato para o primeiro imóvel vem crescendo significativamente a cada ano. Segundo dados da Caixa e do Ministério das Cidades, entre 2021 e 2024, 51% dos contratos firmados foram de jovens de idade entre 18 e 30 anos. Somente este público, durante esse período, movimentou cerca de 123 bilhões de reais em unidades habitacionais. Na prática, esses números também são visíveis. É o que diz Nayeli Pinheiro, que é corretora de imóveis. Segundo o levantamento, essa busca está cada vez mais frequente. Atualmente, a nossa maior procura é nessa faixa etária, de 18 a 30 anos, são jovens, casais, são casais jovens que vêm aqui buscando o primeiro imóvel, então eles acabam se beneficiando pelas regras do programa Minha Casa Minha Vida, que atualmente beneficiam bastante essa faixa etária. Então a procura aqui na construtora, ela basicamente, ela não é 100%, eu diria ali está numa média de 52 a 55% dessa faixa etária que vem e busca esse imóvel, principalmente. Porque nós oferecemos o imóvel na planta, em que eles veem vantagem no parcelamento, eles conseguem vantagens para parcelar esse imóvel e acaba entrando no orçamento deles, então isso faz muita diferença nesse momento.